Meu pai! Louise! Vocês, como vocês viram na filmagem, o Zap e o Boi entraram aqui em casa enquanto eu estava dormindo. E nós vamos preparar uma armadilha para eles, né, Louise? Gente, olha, nós colocamos um bichinho de pelúcia aí, fingindo que a Louise tá dormindo. E a Louise vai ficar escondida dentro do guarda-roupa, galerinha. E eu vou ficar dentro do banheiro filmando tudo. Louise, vamos desligar a luz. Nós vamos ficar esperando. Galerinha, eu vou ficar aqui dentro do banheiro. Louise, tá bem aí? Tô. Então, galerinha, deixa eu fechar o banheiro. Escutei a porta abrindo. Tem alguém ali. Eles vieram. Meu pai, Luiz, tá abrindo. Zap! Meu pai! Luiz! Te peguei! Meu pai! Pega aqui, boy! Gente! Liga a luz! Luiz! Nós pegamos o Zap. A máscara dele. Verdade. E nós descobrimos quem tá entrando aqui em casa toda noite. Sim, galerinha. Pra fazer brincadeira com você. Vamos, Louise. É hoje. Meu pai. Será que ele tá acordado? Será? Não sei, Louise. Vê se ele tá acordado. Não. Então vamos, filha. Essa é a nossa chance. Um, dois, três e... Isso! Volta! Ai! Meu pai! Zap! Zap! Volta! Volta! Sim. Vai! Volta aqui! Volta, Zap! Vai, Louise, corre! Ai! Meu pai! Meu pai! Ele deu um pulo da escada! Gente, ele deu um pulo. Você viu o pulo que ele deu da escada? Sim, gente, daquela altura. Gente, o Zap. Muito esperto. Sim, galerinha. Então já vai deixando seu like e se inscreva aqui no canal. Então um beijo pro próximo vídeo. Tchau.